Aí escrevi e fiz um corinho, postei um vídeo cantando assim: o meu marido é bonito, mas é todo mesmo. Se está querendo um varão, peça pra Deus o seu. Esse vaso é casado e não tem condições de você ficar com ele, pois é meu varão. Esse vaso é bonito e tem algo diferente. É varanda missionária e também é crente. É pai de duas filhas, é marido exemplar. Se der em cima dele, Jeová vai te comprar. Esse vaso é bonito, mas é todo meu. Se tá querendo levar a peça pra Deus o seu. Esse vaso é casado e não tem condições de você ficar com ele, pois é meu vaso. Mas esse vaso é bonito e tem algo diferente. É para essa história que não tem que ver.